Nelson Sousa já queríamos, ia querer mostrar a roda ao MotoJax. Uma vez consegue a ultrapassagem ao Bilinho. Já que aqui, ele vai com tudo e não vai demorar muito a passar. Já e está, vai ser já agora. Está, já, está, está, já, está, está, já está, motoqueiro apanha a aspiração e vai passar. E o Chipres acaba de perder a frente. E agora quer a corrida. Olha, uma ultrapassagem por dentro, mas foi à relva, muito por dentro, do Balosa. Grande vitória, grande vitória do Legionário. Freitas em segundo lugar. Freitas também com um excelente lugar. E o Trepo no terceiro lugar. Um batata sozinho. E vai colocar a moto e passou para o cima. Não, na ultrapassagem.